Are you ready? I'm ready. Welcome to the WRC Simulator Experience. For your security, there is a hand grip and emergency stop button. Please remain seated throughout the ride. Hold on tight. Este é profundo! Vai de gás! Eu não quero! Grande salto! Jump ahead! Brutal, velho! Hard left! Sempre a fundo! Frente 10, derecha 7, derecha 7, necesito arma, izquierda 8, 10, izquierda 6, 20, rasante 8, 40, rasante 10, rasante 9, 70, derecha 7 a fondo, 40, rasante salta poco, casi a fondo, 20, y rasante fondo, 20, dale, izquierda 9 a fondo otra vez, para derecha 9 a fondo, 20, rasante recto, doble salta a fondo, no salta, 50, no salta, izquierda 9 a fondo, rasante, izquierda 7 rápida, izquierda 7 rápida, para derecha 9 a fondo, E foi isto, a maior viagem de rally feita até hoje. Thank you.